domina o Moreno, a batida de fora! Golaço! Gol! Golaço, golaço de Marquinhos! Olha como chega bem o Cruzeiro com o Marquinhos para fazer o primeiro! Camisa 34, Marquinhos dominou cheio de estilo, matou no peito. E aí, com a perna direita, mandou pro fundo do gol. E lá vem de novo o time do Cruzeiro. Everton Ribeiro lançou para dentro da grande área no toque. Gol! Lateral, forte para dentro da área, falhou, chegou Marquinhos! Gol! Do Cruzeiro de Marquinhos! Tem rebote pro Vitória, pro Marquinhos, dominou, Marquinhos bateu! Camisa número 7! E aí já esticou a bola na frente pro Juan. O contra-ataque do Vitória. O Juan faz o toque pro Marquinhos. Dominou mal, Marquinhos bateu! Gol! De novo, Marquinhos! Camisa número 7! Arranca Marquinhos, carrega a bola para o Cruzeiro, dentro da área, rolou para trás, passou pelo Marcelo Moreno, a batida! Gol! Olha o Marquinhos como ele ganha no lance do William Matheus, leva na velocidade, faz o cruzamento, Marcelo Moreno passa e o Ricardo Goulart bate contra o gol do Fábio. E o Marquinhos para cobrança, vem Cruzeiro, mandou para área, Manuel subiu, gol! Cobrança do Marquinhos de novo, participando da jogada, fazendo o cruzamento na cabeça do Manuel. Tem a marcação ali do Juan, rolou na entrada da área, Marquinhos fez o corte, a batida, Dida! Foguetaço do Marquinhos, Dida foi buscar. Assim chega o Cruzeiro. Arrumou Marquinhos, bateu no ângulo, foi para tocar na bola o goleiro Fábio, dando um tapinha nela ali no ângulo esquerdo do seu gol. Mais uma vez, olha que pancada, que chute colocado do Marquinhos. Vamos ver quem o Marquinhos escolhe. Tem boas opções aí. Marquinhos na bola, por cima, o desvio no canto! É escanteio!